Want to speak real Portuguese from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at PortuguesePod101.com. E aí, gente! Beleza? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is... They must know math words. Matemática, math. Did you like matemática when you were a kid or now when you're studying? Let us know. Dúzia, dozen. Dúzia, dozen. Eu comprei uma dúzia de banana na feira ontem. I bought a dozen banana at the farmer's market yesterday. It's very common to use dúzia or dozen in Brazil, especially at the feira, the farmer's market, which happens like every day of the week, usually in the morning, in a certain place of each city. For example, bananas we buy by the dozen. What else? Especially bananas, I don't know why. Número. Number. Número. Number. Para ser engenheiro, você precisa gostar de números. To be an engineer, you need to like numbers. Well, that's true. I like numbers, but not that much to become an engineer, so... Well, I just like math, but not. You know, live calculating all day. You can also say número to ask someone else's phone. Você pode me passar o seu número? Can you give me your number? Or can you give me your phone number? Metade. Half. Metade. Half. Está tudo pela metade do preço. Everything is half the price. Wow. Yeah, that's like a girl's dream to go to a store e tudo estar pela metade do preço. Everything is half the price. Por cento. Percent. Por cento. Percent. Essa calça tem 30% de desconto. These pants are 30% off. This is how we say percent off in Portuguese. The number 30% porcento de desconto, off discount. Par, even. Par, even. Os números pares são 2, 4, 6, 8. The even numbers are 2, 4, 6, 8. Par also means pair. So a pair of shoes, um par de sapatos. But it means even. Número par, even number. Ímpar, odd. Ímpar, odd. Os números ímpares são 1, 3, 5, 7. The odd numbers are 1, 3, 5, 7. So when you're trying to decide something, you can play par ou ímpar, which in English is odd or even. Par ou ímpar. There is also Jankinpo, but it's like from Japanese origin. Mais, plus. Mais, plus. 7 mais 5 é igual a 12. 7 plus 5 equals 12. Well, as I'm sure you know, mais also means more. So you can say, eu quero mais, I want more. 1 mais 1 é 2. 1 plus 1 is 2. O sinal de mais, the plus sign. Menos, minus. Menos, minus. Nós usamos o sinal de menos para fazer uma subtração. We use the minus sign to do subtraction. You know that phrase, more is less? In Portuguese, that would be mais é menos. So, menos also means less. And mais, more. Don't forget it. Vezes, times. Vezes, times. Duas vezes é a mesma coisa que o dobro. Two times is the same as double. Especially if you just start learning Portuguese, sometimes it can be hard to remember those words. Dobro, triplo, quádruplo, quíntuplo. So you can just say duas vezes, três vezes, quatro vezes, which is much easier to remember. Dividir. To divide. Dividir. To divide. Preciso dividir essa torta em 10 pedaços. I need to divide this tort in 10 pieces. Dividir can also mean share, so you can say, eu vou dividir o meu lanche com você. I can share my snack with you. Or dividir, to divide.
Dividir um pedaço de pão. To divide a piece of bread, a loaf of bread. E aí, galera, beleza? Paloma here. Welcome to another Top Portuguese Words. Today's topic is 20 travel phrases you should know. Travel, viajar. Você pode me ver um mapa? Could you get me a map? Você pode me ver um mapa? Could you get me a map? Well, nowadays everyone has cell phone and we have maps on it, so it's not that useful anymore. But sometimes in some smaller cities, it's very useful to have a map. So just remember the word mapa. It's not that hard, right? Você fala inglês? Do you speak English? Você fala inglês? Do you speak English? Well, this is kind of a survival phrase, especially if you don't speak Portuguese very well. You should know that one. So you can, you know, just approach everyone and just ask them, você fala inglês? Você fala inglês? Well, if you speak another language, you can also ask, just change inglês for that language, right? Você fala inglês? Você fala francês? Você fala japonês? And hopefully someone will speak the language you need. Tem algum ônibus que vai do aeroporto até a cidade? Is there a bus from the airport to the city? Tem algum ônibus que vai do aeroporto até a cidade? Is there a bus from the airport to the city? In most airports, there will probably be a bus that goes from the airport to the city. So just ask information or guardinha, like a security guard. Yeah, we love to ask the guardinhas. Moço, excuse me, sir. Moço, com licença. Wi-Fi é gratuito? Is the Wi-Fi free? O Wi-Fi é gratuito? Is the Wi-Fi free? You can also say, o Wi-Fi é grátis? In most restaurants, hotels, and everywhere you go, they will have a Wi-Fi. So sometimes the Wi-Fi is free, but they still have a password. So you can ask, qual é a senha do Wi-Fi? What is the Wi-Fi password? Você tem quarto vago para hoje? Do you have any vacancies tonight? Você tem quarto vago para hoje? Do you have any vacancies tonight? I prefer to book for a room before going to the city, but many people prefer to just go to the place they want to go and there they find the hotel. Well, if you do that, then you have to ask, tem algum quarto para hoje à noite? Or tem algum quarto vago para hoje à noite? Eu poderia me mudar para outro quarto? Could I move to a different room? Eu poderia me mudar para outro quarto? Could I move to a different room? Well, there are many reasons why you want to change a room. Maybe it's too noisy, barulhento. Or something's broken, quebrado. So you can just go complain, this is broken, or it's too noisy. Posso me mudar para outro quarto? Eu tenho uma reserva. I have a reservation. Eu tenho uma reserva. I have a reservation. Well, you can use this at hotels or restaurants. If you want to be more specific, you can say, eu tenho uma reserva no nome de. I have a reservation under the name of. Eu tenho uma reserva no nome de Paloma. Você pode trazer o cardápio, por favor? Could you bring the menu, please? Você pode trazer o cardápio, por favor? Could you bring the menu, please? Okay, this is very useful because many countries, they also use the word menu, similar to the English. But in Brazil, we mostly use the word cardápio. So don't forget it. If you say menu, they probably understand, but it's much more common to say cardápio. Você tem alguma sugestão? Do you have any recommendations? Você tem alguma sugestão? Do you have any recommendations? So you can ask that to the waiter, the waitress, or maybe the tour guide. You can also say like, I like meat. Do you have any recommendations? Eu gosto de carne. Você tem alguma sugestão? Você pode trazer a conta? Could I have the check? Você pode trazer a conta? Can I have the check? So, você pode trazer a conta literally means, can you bring me the bill? But, well, in English it's more common to say, can I have the check, maybe? You can also say just, a conta, por favor, the check, please. Eu sou alérgico a amendoim. I'm allergic to peanuts. Eu sou alérgico a amendoim. I'm allergic to peanuts.
I'm so lucky I'm not allergic to anything, so I can just order whatever I want. Maybe I won't like it, but at least it won't be bad for me. If you're allergic to something, make sure to know that word in Portuguese. If you don't know that word, you can just post in the comments below and we'll make sure to answer you. Uma água, por favor. Water, please. Uma água, por favor. Water, please. Usually when you order water in Brazil, they come in bottles, they don't come in glasses. And they are usually água mineral, not água com gás, which would be sparkling water. So if you just want normal, natural water, you can just say água mineral. Quanto custa este daqui? How much is this? Quanto custa este daqui? How much is this? So if you're in a store looking at things, you can just say, oh, I like that one. Quanto custa este daqui? How much is this? Eu quero 10 desses. I'd like 10 of this. Eu quero 10 desses. I'd like 10 of this. So if you went to the store and you asked, quanto custa este daqui? And you liked it, you can just say, eu vou levar 10 desses. I'm gonna take 10 of this. Eu quero este daqui. I'd like this one. Eu quero este daqui. I'd like this one. If you want to be very specific, you can say, eu quero este daqui. I'd like this one. If you want that one, you would say, eu quero aquele dali. Tem desconto? Is there a discount? Tem desconto? Is there a discount? So it's very common to ask for discounts in Brazil. You can also say, tem desconto no dinheiro? Is there a discount in cash? Especially if you're buying a lot of merchandise, you can ask that. Of course, you're not gonna ask in a supermarket or a chain store, but if it's like a local business, it's more common to give a discount. Maybe in touristic areas, not that common, but well, you should try, right? As we say in Brazil, não custa nada. Doesn't cost anything. At the most, your answer is gonna be no, no, não tem desconto. Vocês aceitam cartão de crédito? Do you take credit card? Vocês aceitam cartão de crédito? Do you take credit card? Nowadays, you can pay by credit card everywhere. It's very, very hard to find a place that doesn't accept credit card. Like, it's crazy, even if you go, for example, to the beach, there's like the guy selling earrings and he's gonna have his credit card machine so you can pay with credit card, I'm not kidding, yeah. Onde fica a rodoviária? Where's the bus terminal? Onde fica a rodoviária? Where's the bus terminal? You can say rodoviária or terminal rodoviário, but it's much more common just to say rodoviária. Quanto é a passagem? What's the fare? Quanto é a passagem? What's the fare? You can use the question at the rodoviária, the bus terminal, for example, for a long distance bus, but you can also use it for a local bus. For example, if you don't see the price that is usually in the front of the bus, you can just ask the driver, motorista, or cobrador, você poderia parar em... Or, você poderia me avisar? But first, I have to ask. Quanto é a passagem? Quanto é a tarifa? Você pode tirar uma foto de mim, por favor? Could you take a picture of me, please? Você pode tirar uma foto de mim, por favor? Can you take a picture of me, please? Most people nowadays don't leave their home without their selfie stick, which in Portuguese is pau de selfie. But if you don't have your pau de selfie, you can just ask someone. Você pode tirar uma foto de mim, por favor? Or, você pode tirar uma foto de nós, por favor? Can you take our picture, please? Yeah, I'm talking with my ghost friend here. Hi everyone, I'm Gabriela. How are your Portuguese listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Uma mulher está perguntando alguma coisa para o vendedor de uma livraria. Qual livro a mulher quer ver?
Com licença, eu gostaria de dar uma olhada em um livro daquela estante. Qual livro, senhora, gostaria? Aquele livro sobre carros. Um momento, por favor. Este daqui? Isso mesmo. Aqui está. Qual livro a mulher quer ver? Uma mulher está perguntando alguma coisa para o vendedor de uma livraria. Qual livro a mulher quer ver? Com licença, eu gostaria de dar uma olhada em um livro daquela estante. Qual livro, senhora, gostaria? Aquele livro sobre carros. Um momento, por favor. Este daqui? Isso mesmo. Aqui está. Um homem e uma mulher estão vendo o cardápio em um restaurante. O que o homem pediu? O que você vai pedir? Esta pizza parece deliciosa. Eu vou pedir isto. Eu comi pizza ontem, então... Então que tal esse hambúrguer? Boa ideia. Vou pedir isto. O que o homem pediu? Um homem e uma mulher estão vendo o cardápio em um restaurante. O que o homem pediu? O que você vai pedir? Esta pizza parece deliciosa. Eu vou pedir isto. Eu comi pizza ontem, então... Então que tal esse hambúrguer? Boa ideia. Vou pedir isto. Um homem está falando com a recepcionista de uma clínica no telefone. A que horas o homem precisa chegar lá? Alô, pois não? Alô, até que horas vocês estão abertos hoje? Até às 6, mas venha antes das 5:30, por favor. Tudo bem, obrigado. A que horas o homem precisa chegar lá? Um homem está falando com a recepcionista de uma clínica no telefone. A que horas o homem precisa chegar lá? Alô, pois não? Alô, até que horas vocês estão abertos hoje? Até às 6, mas venha antes das 5:30, por favor. Tudo bem, obrigado. Tudo bem? Tudo bem. Eu me chamo Nayara, e você, como se chama? Me chamo Michael. Prazer em conhecê-la, Nayara. O prazer foi meu. O menino está lendo o seu diário. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? Estava um tempo bem gostoso hoje. Eu fui para a piscina à tarde e fui ver um filme à noite. Eu também estudei de manhã. Foi um dia muito bom. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? O menino está lendo o seu diário. Qual foi a primeira coisa que o menino fez esse dia? Estava um tempo bem gostoso hoje. Eu fui para a piscina à tarde e fui ver um filme à noite. Eu também estudei de manhã. Foi um dia muito bom. A mulher e o homem estão olhando uma foto. Qual foto eles estão olhando? Esta é a foto do time de futebol do seu filho, né? Qual deles é o seu filho? Este daqui. Uau! Ele é o mais alto do time. É, ele é mais alto do que eu também. Qual foto eles estão olhando? A mulher e o homem estão olhando uma foto. Qual foto eles estão olhando? Esta é a foto do time de futebol do seu filho, né? Qual deles é o seu filho? Este daqui. Uau! Ele é o mais alto do time. É, ele é mais alto do que eu também. E aí, gente, beleza? Hi, everyone. How are you? Welcome to Top 10 False Cognates in Portuguese. Puxar, empurrar. To pull, to push.
I always get confused when I get to a door and it's written puxar or to push, because I never remember if it's to puxar, to pull, or empurrar, to push. É pra puxar ou empurrar? Is it for pull or to push? Assistir, ajudar. To watch, to assist. You can actually use this word assistir to mean assist, but we usually use this to mean watch. Eu estou assistindo o filme. I'm watching a movie. Oh, great. Na verdade, atualmente. Actually, nowadays. So many people get confused with actually because they think it means atualmente or nowadays, currently, in Portuguese, but it means na verdade. Na verdade, eu não quis dizer isso. Actually, I didn't mean to say that. Colégio, faculdade. School, college. So you might confuse college with colégio, but we use the word colégio to mean private schools or more specifically high schools. Eu fui pro colégio hoje. I went to school today. Ele já está na faculdade. He's already at college. Esquisito, requintado. Weird, exquisite. So if you just come to Brazil and say, que esquisito, people will be like, wow, you're criticizing my food, because it means, that's weird, not, that's rich, that's tasty. So you could say, nossa, que esquisito, eu tinha deixado aqui. Well, that's weird, I had left it here. Esse é prato muito requintado. This is a very exquisite dish. Idioma, expressão idiomática, language, idiom. That's a pretty easy way to get confused, because idiom means expressão idiomática and not idioma, which means language. Eu sei muitas expressões idiomáticas nesse idioma. I know many idioms in this language. Pretender, fingir. To intend, to pretend. These two words sound very similar, pretender and to pretend, but they are totally different. Pretender means to intend. Eu pretendo ir ao Brasil ano que vem. I intend to go to Brazil next year. Ele está fingindo que está ajudando. He's just pretending he's helping. Lanche, almoço. Snack, lunch. So this is actually one of the first false cognates that I learned when I was in English school, because my teacher just asked me, what did you have for lunch? And I was like, no, I didn't have lunch yet. I'm just, you know, it's just 2 o'clock. I just had, how do you say that in English? Oh, that's lunch. Yeah, almoço. It's lunch. And lanche in Portuguese is snack. So I was saying, I didn't have any snack yet. But I thought, you know, I got confused. Ela nunca almoça e sempre toma lanche. She never has lunch and always eats snacks. Parentes, pais. Relative, parents. Yeah, that's a very confusing one. You can say, os meus parentes vão vir hoje. My relatives are coming today. Os meus pais não vieram. My parents didn't come. Realizar, perceber. To carry out, to realize. So this is a very tricky two verbs. Realizar and realize. Nós vamos realizar uma festa semana que vem. We are carrying out a party next week. Eu não percebi que eu estava errado. I didn't realize I was wrong. Bom dia, gente. Tudo bom? Paloma here. Welcome to Top Portuguese Words. Today's topic is top 10 compliments you always want to hear. Number 1. Você é muito bonita. You're very beautiful. You could also say to a man that would be você é muito bonito. You're very handsome. Especially for girls when you wake up and put makeup. It's so good if someone tells you você é muito bonita. Or it could be você está muito bonita hoje. You look very beautiful today. Que inteligente que você é. How smart you are. Maybe your Brazilian friends will tell you que inteligente que você é, because you're learning Portuguese and it's not very easy. But if someone tells you with a different intonation, for example, que inteligente que você é, it means like, are you dumb? Like, you're not very smart. So please take care how you use this phrase, okay? Você é uma super amiga. You're an awesome friend. You can also say, você é super amigo for your boyfriend, like a man friend. But for girls, it's amiga. Você é uma super amiga. Eu te adoro. I love you. I adore you.
É impressão minha ou você tá mais magra? Is it me or are you thinner? Especially if you're working out and making a lot of exercises, malhando. Yeah, going to the gym, indo na academia. It's so good if someone tells you. É impressão minha ou você tá mais magra? Is it me or are you thinner? O seu currículo é impressionante. Your resume is impressive. So if you go to a job interview or entrevista de trabalho, the interviewer or entrevistador might tell you, wow, você fala português. Wow, you speak Portuguese. O seu currículo é impressionante. Your resume is impressive. Bom trabalho. Great job. You probably hear this sentence at your workplace. For example, if you work very hard and your boss comes to you and tells you, bom trabalho, great job. Você tem bom gosto. You have good taste. I really like when, for example, a cousin of mine asks me to help her choosing a dress or making her hair because they tell me, você tem bom gosto. You have good taste. Oh, it's so good. Obrigada. O seu sorriso é lindo. Your smile is beautiful. Maybe when you were a kid, you used to use brackets or aparelhos. But when you grow up, at least you have a nice smile, right? O seu sorriso é lindo. Your smile is beautiful. Você está maravilhosa. You look gorgeous. You're waiting for your date. And then he knocks on your door. You open it and he looks at you and says, você está maravilhosa. You look gorgeous. It can also be said by friends, especially girlfriends. Amiga, você tá maravilhosa. Girl, you're beautiful. You're gorgeous. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina que vem e que passa. Nossa, amiga. Você canta muito bem. Wow, my friend. You sing very well. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.